retomando o raciocínio, o Fredinho começou a bater os produtos ali. Eu falei, vamos parar para escutar o barulho do produto. Você quer comprar esse Corolla aqui? O que, que você acha? Hã? Vai ser totalmente... Já tá revisado. Agora vamos fazer um talento dele geral. E eu vou ver se eu vou vender ele ou ficar com ele. Após o talento, eu vou fazer tipo... Vamos ver quanto vocês acham que vai valer. Depois dessa revisão de 200 mil quilômetros. Beleza, guerreiros? Corolla 2002, 200 mil quilômetros. Vai ser revisado aqui na Águia 4x4. Revisado. Você vai acompanhar o vídeo. No final... Eu aceito proposta, não garanto que irei vender, porque já tem candidato a proprietário dele. Show de bola? Acompanhe mais detalhes da revisão após a vinheta. Senhoras e senhores, saudades! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânico 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E quem chegou? Ele mesmo, o apresentador Migue. Guerreiros, vocês viram aí na introdução do vídeo? Iniciando os trabalhos, revisão de 200 mil do Corolla. O que foi? Isso aqui é uma fatiqueza, né? Que fatiqueza! Isso é um fático. Ele tá fático. Vira aí, guerreiros. Então, como eu estava falando, será que eu vendo? Será que eu não vendo? Vamos lá ver? Vamos lá, que vocês querem avaliar esse carro, não é isso? Certamente que sim. Vai que você compra. E esse aqui é o Corolinha. O meu Corolinha da Rádio Patrô. Eu comprei um novo pra ela, certo? E está aqui. Lembra aquela lavada embaixo aqui pra começar essa revisão de 200 mil. Olha lá. Esse veículo já tem 4 amortecedores novos. Vem pra cá, vem. 4 amortecedores novos. Correia dentada, coxins de câmbio, articulações, coifas. Agora vamos fazer uma troca total de óleo de motor, de câmbio, óleo de freio. Vamos trocar tudo nele. A traseira aqui já tá com a sapata nova, certo? 4 pneus novos. Vamos revitalizar a parte de baixo aqui. E vamos, eu vou ver se eu vou colocar a venda, certo? Já tem um candidato, já pediu o carro, já e falou, não, é meu, não vende não, é meu. Vamos ver certinho aqui. Mas assim, 70% de chance de não vender o Corolla, guerreiros. Tá impecável, não é porque é meu não, guerreiros, tá impecável. Como todo Toyota, por dentro é um silêncio que parece que é novo o veículo. Câmbio automático. E a gente já vai tirar fora. Freio foi feito, ó. Freio tá feito. E esse ferrugem do freio foi agora na lavagem. Uma freada já resolve tudo isso aí. O freio a gente já fez quando esse carro comprei ele. Se eu não me engano, ele tinha 170 mil, um negócio assim. Mas enfim, agora está com 200 mil, é isso que importa. E aí eu resolvi fazer uma nova... Dá uma pegada nova nele aqui, dá uma geralzaça nele aí pra vender ou ficar com ele. Show de bola, vamos desmontar tudo, revitalizar, lavar e perequetar ele, fazer o que tem que ser feito. Show de bola, guerreiros. Show de bola. É isso aí. E tá aqui, olha aí a dancinha. Não, e olha o tênis, mostra o tênis aí. Não, deixa eu mostrar aqui o tênis aqui, olha lá, vai. Vai dançando. Como é que é a dança? Mostra aí a dança aí. Quem é? Well, bless my soul, but what's wrong with me? Com dancinha, hein? Revisão com dancinha, hein? Então tá aí, guerreiros. Assim as meninas do canal vão ficar apaixonadas, Mig. Então é isso, guerreiros. Começamos agora aqui o talento. Vamos pedir algumas peças daquela geralzona. Show de bola? É isso aí. Guerreiros, olha aí ele mesmo. O mago, o mestre dos motores. Tirando o óleo que vem te ver, esse óleo do câmbio. Estão vendo? Olha aí. Zerado o óleo do câmbio, guerreiros.
Quem trocou aquele dia, ó. Não, zerado nada fez dele. Olha o dedo dele aqui, olha aqui, ó. Deixa eu ver. Não, tá fático, não, tá fático. Tá bom. Tá, é, ó, Guerreiro, tá vermelhinho, tá vendo? Tá, tá tranquilo, não tá aquele queimadão, fedidão, né? Mas olha aí, ó, não, tá sujo. Nós trocamos com esse carro de o quê, Alex? 160, 180 quando eu comprei, hein? Pague, tá, Guerreiro, tá aí desde quando eu comprei o motor. Compramos, trocamos. Agora vamos fazer um protocolo AG aqui. Eu acho que a Neco não foi protocolo AG, né? Não. Nós só colocamos um óleo, né? É. Netão, por que que não travou? Porque, não sei. Então, Guerreiro, seguinte. Agora, nós vamos fazer o quê? Vamos fazer um protocolo AG, olha aí. Tá vermelhinho, você vai, ó. Ó, tá, tá avermelhado ainda. Manteve a coloração. Aquele cheiro de queimar tradicional. Mas tem que trocar, certo? Tem que trocar. Tô dando exemplo aqui no meu carro, certo? E vamos fazer essa troca aqui. Daqui a pouco a gente tira esse filtro aí. Olha aí, ó. Você tá suadão, meu filho. Que é isso aí? Arma. Uma arma? Um estilingue? Que é isso? Um estilingue fático? Então beleza, daqui a pouco a gente remove o filtro aí e vamos ver os ímãs como é que vão estar. Se bem que ele lavou os ímãs. Bom, vamos desmontar e ver para de especular? Então vamos. Olha aí, Guerreiro. Cadê os ímãs? Ó. A gente deu uma limpada nos ímãs. Nossa, bicho, legal isso aqui. Olha a altura que tava. Eu achei que tava mais limpo os ímãs. Olha, que é isso? Olha lá. Casa de ferreiro, espeta de plástico, hein? Olha aí. Eita, nós. E o óleo tava firmão ainda, hein? Eita. Que tal, Guerreiros? Olha aí. Olha o filtrinho aí, ó. Parece um pastelzinho. Parece um pastelzinho, ó. Tira ele fora ali pra nós trocar ele. Olha, Guerreiros. Nossa, tá até peludo. Tá até fofo esse negócio aqui. Netão, Netão. Como que seu carro fez isso, Netão? Olha aqui, menino. Olha, Guerreiros. Guerreiros, esses campos estão até bom, né? Tava zerado, tem nada o câmbio, olha ele aí. Mas tá. Vamos meter o protocolo águia pra riba agora aí, Guerreiros. Arranca o filtrinho de vidro pra nós. Vamos ver esse filtrinho, carinha dele. Vamos ver a carinha de pastelzinho dele. Já tem um filtro de Corolla lá, já confere, vê qual que dá certo aqui. Olha aí. Olha a quantidade de filtro que sai. Como é que é, velho? Cara, a quantidade de filtro que sai. A quantidade de óleo que sai do filtro. Eu falei a quantidade de filtro, o Billy deu uma olhada de lado. É isso aí, Guerreiros, ó. Esse aqui é o filtrinho aí, ó. Vamos fazer o protocolo AG agora no Corolão. Chegou os pneus, tá? A SBR está esperando algumas peças, Guerreiros. Algumas pecinhas de acabamento. Olha lá. Olha o pneuzão aí, ó, Dunlop. Olha que pneu top. Quatro pneus Dunlop, Guerreiros, vai ficar. Show de bola, né? Olha quem tá chegando aqui, ó. O menino mais chinês do mundo, meu Deus do céu. Vamos. Vai ficar aprumado esse Corolão aí, hein, Guerreiros. Esse Corolão vai ficar aprumado, hein. Automático, 1.8, XEI. Sensacional, hein. Sensacional. E olha o apresentador MIG aí. A Nilde fez esse estilingue, ó. Deixa eu ver. A Nilde fez? Ah, mas não pode puxar muito forte, senão, tá. Senão arrebenta. Então vai.
Que fácil que... Estilingue tá fático, né? Mas a Nilde que fez, fica bem parecido com o estilingue, né? É, ficou bom. Então tá bom, então. Aí, guerreiros, dando prosseguimento aqui nessa revisão de 200 mil quilômetros do Corolla. Não sei se será vendido. Se você ficar interessado, olha aí os pneus que eu estou mandando colocar, guerreiros. Não é pneu xing-ling não, guerreiros. Dunlop. Dunlop Touring, tá? E é o Touring. Dunlop SP Touring. Beleza? Quatro sapato novo do Corolla aí, ó. Quatro sapato novo. Beleza? Quatro sapato novo. Vamos ver no final do serviço aí. Quanto vocês acham que vale um carro desse aí? 2002, XEI automático original. Tem alguns retoques na pintura para fazer, mas eu mostro isso tudo no vídeo quando baixar ali. Show de bola? Vamos lá então. Muito bem, guerreiros. Seguindo na revisão de 200 mil quilômetros. Olha aí lá. Filtro novo. Ó, perguntarem para você, ou ficar na dúvida, esse filtro pastelzinho aqui, tá? Bem fininho. Ó, o desenho dele aí. Certo? Você coloca o filtro aí, filtro novo, certo? Óleo drenado, fazendo essa parte de troca de óleo. Olha aqui, olha o cárter, guerreiro. Olha o cárter. Olha aqui, a higiene. Olha lá, guerreiro. Os ímãs, cadê os ímãs? Tá na sua mão aí? Estão chuçados aí já? Ah lá, olha aqui, guerreiros. Olha isso, nota 10, né? Então, guerreiros, protocolo Águia na troca do óleo do câmbio, beleza? E aí vamos fazer troca total de fluidos e depois vocês dão aquele confere. Os pneus novos, olha um pneu novo aqui, ó. Olha aí. Pneu Dunlop, guerreiros. Medida original. Difícil achar pneu era 14, hein? E ainda chama Dunlop ainda. Original. Vai ficar aí depois de tudo isso. Aí vai passar por uma baba de águia. Vamos desmontar alguns barulhinhos internos dele. Vamos deixar ele protocolo. Mas tem dono, tá? Netão, eu tô querendo comprar esse carro aí, Netão. Eu compro, Netão. Calma. Tem dono já. O dono não vai vender, já conversei ali. Quanto você pagaria nesse carro aí? Quanto você acha que vale esse carro aí? Hã? Você tá olhando pro meu boné? Hã? Tá olhando? É... Hoje chegou os bonés da Águia, chegou os bonés. Agora vamos decidir. Tá uma enquete lá no canal, fazer uma live. Aí vamos ver se qual vai ser feito. Eu tô pensando em fazer dois modelos. Depois nós vamos ver isso aí. Show de bola? Olha lá, guerreiros. Mais um pneu novo chegando ali, ó. Aí mais um pneu novo chegando aí. E a gente tá fazendo esse talento aí. Show de bola, né? Muito bem, senhoras e senhores, fazendo um RTC aqui no Corolla de 200 mil quilômetros. E eu vou falar para vocês o seguinte, eu andava com esse carro antes, né, obviamente. E aí encostando, me fizemos a revisão, não tá pronto ainda a revisão, estamos fazendo ela a prestação. E o óleo do câmbio faz tanta diferença, cara, que ele tinha um barulhinho no carro, devia ser no câmbio, parou um barulhinho e o carro melhorou o comportamento dinâmico, melhorou a forma como anda, melhorou a forma como traciona, até o funcionamento do carro tá melhor, cara. Impressionante, impressionante. Ai, Netão, o que tem a ver essas coisas? Óleo de câmbio com funcionamento, olha, tudo a ver, tudo a ver. Mas de qualquer maneira, guerreiros, eu digo pra vocês, olha, faça a troca do óleo do câmbio. A Garbosa tá lá no estaleiro hoje e eu tô andando no Corolla aqui, no antiguinho, ó. Sensacional, hein, no Garboso, sensacional, guerreiros. Vou falar pra vocês, hein, estamos terminando a revisão dele, já fizemos a parte de baixo, pneus novos. Ah, outra coisa, né? Uma outra coisa que também melhora o comportamento do carro é pneus novos, né? Quatro pneus novos também dá uma diferença boa. Mas enfim, vamos daqui, tem umas peças para chegar para ele, a gente vai encerrar essa revisão de 200 mil do Corolla modelo Garboso. E aí eu falei que talvez venderia, né? Pode vender, amigo? Não
pode vender. Não pode vender. Não, você também gostou desse carro? Uhum. Então tá bom, que a gente não pode vender, que já tem dono, tá? Já tem dono, já ia vender, mas não dá pra vender. Não tem como vender, ninguém vai pagar o que vale. Então também não vou vender, não. E meu filho pediu, então eu dei pra ele. Beleza? É isso aí. Dois mil anos depois. Guerreiros, depois de uns bons 3 meses, vamos continuar com a revisão de 200 mil do Corolla Garboso. Como eu falei durante o vídeo, já está, é do Everton, meu filho mais velho vai ficar com ele, já é dele inclusive, então se você queria, tinha esperança de comprá-lo, não está mais à venda. E agora vamos acabar a revisão dele aqui, guerreiros. Ele conseguiu, eu falei para ele, tá nos 12 peças, ele comprou, eu não sei se ele já trocou, deixa eu ver aqui, ele conseguiu o pisca, guerreiros, aqui ó, esse pisca, ó. Vamos trocar o pisca aqui, guerreiros, vamos trocar o pisca. E aí a gente encerra essa revisão do Corolla Garboso. Beleza? Agora fala a verdade, o guri começar a vida com o primeiro carro com o Corolla Garboso. Hã? Sensacional, né? Olha isso. Já falei pra vocês, né? Esse carro que eu peguei lá em Santa Catarina, em Cocal do Sul. Em Cocal do Sul, olha aí. MFF, o pessoal sabe que M é lá de Santa Catarina. Beleza? Então vamos fazer essa troca dessa seta aí. Assim que chegar ela aqui de volta, eu vou mostrar pra vocês a peça e o número original dela, beleza? Nota 10, né? Olha essa dupla aí, Everton e Freshneg, hein? Olha o Everton com seu fardão do exército americano aí, ó. Sensacional, hein? Vamos lá. Então, guerreiros, olha aí, vamos trocar essas pisca, esse pisca aqui. E olha aqui, que beleza, hein? Olha aí. Lens e body. Third turn, 81-521-1280, made in Japan, é meus guerreiros, é isso aí, aqui a gente garra na orelha. Será que é a Hilux incrivelmente cinza ali, que tá chegando, vamos ver, e aqui vamos tirar fora, guerreiros, aqui ó, é só solta, tava... ó, um parafuso aqui e aí encaixado, ó. Já tava tudo amarelo, tudo feio, pegar um novo ali, Toyota ainda fabrica, que bom. Não, além de fabricar, fornece, né? Que às vezes os caras guardam só pra eles, né? Mas não, aqui ó, tá fornecendo a peça. A peça pra nós. Beleza? Sensacional, né, Billy? É lindo, né? Olha aí. Ó, o Thiagão chegou aí, ó. Na Hilux incrivelmente cinza. Minha Nossa Senhora! Peraí, Billy, como que você quebra, meu filho, o negócio? Tá ressecado demais. Rapaz, tá ressecado. Aí, guerreiros, o seguinte, já pensou se você tá numa auto elétrica e o Letícia vai trocar essa lâmpada e quebra? Aí você ia falar pra ele te dar um novo, por acaso, ou seu boca de burro? Hã? Hein, Zé Frizinho? Hein, Zé Nojinho? Você ia falar pra ele te dar? Não, né? E isso aqui... Não tem como você pegar uma peça dessa aqui, eu sei lá quantos anos ela está ali, porque ela simplesmente ressecou. Olha lá, tá vendo aí? Tá ressecado. Se eu forçar aqui, ela quebra, deixa eu ver. Vamos forçar aqui, se quebra, vamos ver. Olha lá, estralou, entendeu? Então, olha lá, aí, quebrou. Escutaram? Ressecado. Então, se você tem um... aquilo que eu falo. Mesmo o procedimento, mesmo o princípio que eu digo para vocês, que quando você limpa o sistema revela defeito, uma peça com sei lá quantos anos de uso, ela quebra, não é porque o cara quebrou, tá ressecado aí. Beleza? Então você tem que ficar ciente disso. Se por acaso você achar que não pode quebrar, então você não troca, deixa a lâmpada queimada. Então é isso aí, ó, gostoso, hein? Esse momento, né? De fazer um... arrumar o carro assim, hã? Sensacional, guerreiros. Vamos fazer um talento aqui no, vamos dar um talento no nosso Garboso, Corolla incrivelmente Garboso. O Freshneg agarrado na orelha. Olha a mão de obra pra tocar esse pisca aí, vocês estão vendo?
Pra tirar ali, ele saiu meio engembrado ali. Agora pra tirar, ó, tirou o farol agora. Certo? Fecha agora o farol, você tira meio na maciota aí, porque... Cuidadinho, porque não vai trocar não, tá? Netão, eu devia ter tirado o pisca na maciota, Netão. Que tirar na maciota, rapaz? Vai trocar? E tem momentos que depende do ressecamento, até na maciota ele quebra. Mas enfim, vocês estão entendendo o que eu estou falando, né? Vocês estão entendendo a natureza das coisas, não é mesmo? Não seja estúpido. Não é você os inscritos do BDA, não. É a turma dos malvindos que cai de paraquedas no canal. Cada um fala cada coisa, guerreiros. Fala cada coisa aqui, ó. Eu vou falar aqui pra vocês. Não é cada um que você tem... É melhor ouvir isso do que ser surdo, entendeu? Rapaz, por um momento eu achei que eu ia ter que encaixar essa seta aí, hein? Eu tava quase parando de filmar aqui pra colocar esse pisca aí. Rapaz, que presença, né, guerreiro? Se tem uma coisa que dá uma presença do carro, também é isso aí, né? Roda. E essa parte de iluminação fica style demais, cara. Olha lá. Olha só, guerreiro. Merece até uma foto. Abaixa ele, deixa eu tirar uma foto sua ali. Faz uma... Aí, vai lá. Foto Oscar goes to, hein? And the Oscar for Best Picture is presented to... Que beleza, guerreiro. Então é isso aí, ó. Agora tá style. Olha o Thiagão ali. O Thiagão tá aí, agarrado na orelha com esse caminhonete, ó. Ô, guerreiro, vocês estão vendo o style do Everton aí, né? Vocês estão vendo a roupa que ele tá usando, né? Então... Você tem que fazer escola, você tem que fazer escola. Uma coisa que eu sempre falo é o seguinte, você consegue, se você torce para algum time, você consegue transmitir isso para os seus filhos, entendeu? Você consegue transmitir para os seus filhos, o time que você torce, eles torcer também? Pensem sobre isso, eu acho que a verdadeira influência vai ser, isso é bem, um exemplo bem corriqueiro, bem, às vezes, na sua opinião, inútil, mas vale a pena, beleza? Por que eu tô me filmando? Olha o meu style. Gostou do meu style? É. Que time você torce, meu filho? Palmeiras. Uhuia! Bateu, defendeu, marco! Ah, falou sem pensar duas vezes. E olha só, parabéns. Parabéns, guerreiros, fazendo escola, não só no estilo de vestimenta, nem no time que torce, mas também na categoria. Olha isso aqui, olha o que ele conseguiu aqui, ó. Como é que você conseguiu essas coisas, hein? Não conta. Guerreiros, o que é isso aqui, meu filho? Fala aqui, pessoal. Então, isso aqui é o suporte do acendedor de cigarro, que essa parte aqui em volta é aquele contorno que acende no carro. No meu Corolla já não acendia mais, estava queimado. Eu não uso, né, não fumo, nem pretendo fumar, mas estava queimado, eu quero deixar... Certinho lá, já pedi lá na Toyota, ainda bem que fabricava. Carro antigo fabricando suporte do acendedor. E aqui, ó, essas duas lâmpadas bem pequenininhas aqui, ó, dá pra ver aí. Elas vieram nessa caixa aqui. Uma lâmpada é pro indicador de luz alta e a outra é pra marcha L do painel do lado ali do velocímetro. As duas também não acendem. Vamos lá dar uma olhada lá no painel como que não acende. E aí, guerreiros, gostaram aí, guerreiros? Fazendo escola de excelência, olha aí. Stay Cigarette, 85515 1230. O nome mágico, Made in Japan. A Toyota no pós-venda é insuperável, né, guerreiros? Vamos lá ver aqui como é que tá o carro agora aqui. Vai lá. Ligar o farol e puxa a luz alta. Não pisca ali, né? Tinha que acender bem esse aqui, esse azul aqui. De noite ia dar pra ver melhor, mas ele não acende. Vamos ver se tem um farol. Pera aí, vamos desligar o flash. Vai lá, continua. Ó, eu tô puxando a luz alta, dá pra escutar o barulhinho, ó. Não acende. E aqui onde indica as marchas, o L, ele também tá queimado. Isso, manda lá, ó. Passa em todas as outras. Ó, cada uma acende a sua. E o L é o único que não acende. Ó lá. Tá no L aqui. E não acende. Daí já pedi essas duas lâmpadas para deixar o painel todo aceso. E o acendedor de cigarro era aqui em volta. Que não acendia também.
Ele tá todo enferrujado e não acende. Gostaram, guerreiros? E como não podia deixar de ser, o eterno relógio digital da Toyota. É isso aí. Beleza, guerreiros? Nota 10? Muito bem, meu filho. Assim mesmo. A Bíblia fala... A Bíblia não, tem uma música que diz... Não, a Bíblia fala assim. É, foste fiel no pouco, sobre muito te colocarei. Entendeu? Valoriza aquilo que você tem. Quando você cuida do seu carrinho, não importa o ano. Carrinho não, né, guerreiros? Carrão de sonho de muita gente. Não importa o ano, é velho, não sei o que. Que velho, nada. É style. É style. Logo, logo você tá no bem melhor. Amém? Amém. E parabéns pelo vestimento, hein? Olha aqui, que charmosa essa roupa aí, hein? Não... Onde será que ele aprendeu a se vestir assim? Eu não sei. E ele, seguindo a revisão do nosso Corolla garboso, quem tem Corolla sabe, ele tem uma mania, depois de alta quilometragem, vazar no distribuidor. Então a gente conseguiu um reparo japonês para ele, e vamos trocar o reparo para ver se funciona. Geralmente tem que trocar o distribuidor. Nesse caso aqui, o carro é nosso, vamos trocar o reparo, beleza? E olha só que interessante, casa de ferreiro, espeto de plástico, né? Olha só. Olha a água do radiador. Aí, guerreiros, o que acontece? Eu comprei esse carro aqui com 160 mil quilômetros. Troquei o aditivo nessa época e depois troquei esse radiador. Coloquei um radiador novo. Como eu já falei pra vocês, radiador tem que ser novo, né? E aí, guerreiros, agora tá daquele jeito ali, tudo barrenta a água. Barrenta não, é ferrugem, mas vocês sabem. Essa cor de barro. Beleza, vamos colocar um aditivo Bardal agora aí nele. Trocar o reparo do distribuidor. E vocês viram as partes internas ali que o Everton providenciou a iluminação interna. E tá aqui ele mesmo, o pai da biela, o homem mais caprichoso do mundo. Passou na fila do capricho 15 vezes desmontando o alternador. Aí, Bibi, o pessoal fala que é trocador de peça. Você vai arrumar a peça, né, Bibi? Olha aqui, arrumando a peça aqui. Olha ela aí, beleza? Vamos fazer um teste. Se der certo, a gente avisa pra vocês aí essa troca do reparo desse distribuidor aí. Muito bem, senhoras e senhores. Este é Billy Neg. Flash Neg com Billy. Billy, que é o pai da Biela. Então tem que combinar o apelido novo do Billy Biela, né, Billy? Olha lá, senhoras e senhores, fez a troca do... Tá fazendo a troca do óleo... Da óleo não, da água. A água. Colocamos limpa radiador. Certo? Fazendo aquela diálise no sistema. Vamos colocar o aditivo da Bardal aqui. E daqui uns 5, 10 mil quilômetros a gente vê. Se tiver sujo, troca de novo, tá, guerreiros? Então, eu usava aquela marca antigamente, vocês lembram qual que era? Concentrado. Quem lembra disso? Eu usava parafuso concentrado. E com menos de 40 mil, a água ficou totalmente barrenta. Então eu digo pra vocês, usa o pronto pra uso, guerreiro. Para de usar água. Para de usar água no radiador, beleza? E o distribuidor tá pronto, ó. Trocamos o reparo do distribuidor, o rolamento, os retentores. Vamos ver se vai parar o vazamento, beleza? E aí, claro, você não vai ver só no próximo, tipo daqui 5 ou 10 mil quilômetros, quando a gente for mexer na água de novo, vai ver, pra monitorar isso aí. Show de bola? Muito bem, senhoras e senhores, como vocês viram, está sendo feita aquele talento por dentro do veículo. Olha quem está aqui presente aqui agora. Ele mesmo, o apresentador Mig, junto com o Everton. E aí, guerreiros? Vamos lá, guerreiros. Olha que style. Vamos lá. Deixa eu ver se... Vou desligar o farol para a gente conferir lá as luzes. Beleza? Olha lá. Vai lá. Sensacional. Desliga. Liga. Olha só, guerreiros. Olha lá. Aqui dentro também uma luzinha mais fraca, mas quando a gente desmontou tava queimada. Aí veio uma lâmpada a mais e a gente já trocou. Deu uma luz verde ali. Olha lá, guerreiros. Olha o Corolla como que tá style agora. Nossa, tem muito LED aqui. Vai lá agora no painel. Vai lá, mostra no painel aqui, bicho. Ah, aquele lá não trocou ainda não. Ah, não trocou. O L trocou, né? O L sim. Mas... É o L. O do Hélio trocou, a do farol no... Olha lá, do Hélio trocou, ó. É que a gente descobriu que o problema não era a lâmpada queimada. Tem alguma coisa que não deixa acender ali. Deve ser alguma coisa em alta elétrica. Ai. A lâmpada tá boa. Só que não acende. Não, beleza. E aí, eles gostaram? Então é isso aí, ó. Arrumamos aqui, ficou style, arrumou lá. Vamos arrumar essa da luz alta também aí. Show de bola? Show de bola!
Muito bem, senhoras e senhores. Olha que posição o Oscar Gold Steel aqui. Olha só. Sensacional, hein? And the Oscar for Best Picture is presented to... Corolla pronto, guerreiros. Corolinha pronto, revisão de 200 mil. Foi feita toda essa revisão. Uma coisa só que vai ficar pendente, mas eu coloco no vídeo de sabadão. É, junta da tampa de válvula, a gente de original, certo? Vai chegar e aí quando chegar a gente troca, beleza? Parou de vazar aqui no distribuidor, já andamos alguns quilômetros. Aí vamos fazer o que agora? Vamos monitorar para ver se anticiparam. Vamos trocar da junta aqui e ver, beleza? Vocês acompanharam aí o serviço. Aí foi feito, pintou aqui a haste do bracinho do limpador, palheta nova, chique show, serviço Top Gun. Então, já falei, mas repito, se você ficou animado de comprar esse Corolinha original assim, eu sinto muito informar que já tem dono, beleza, guerreiros? Então é isso aí, vocês viram a parte de painel lá, como é que ficou o style tudo montadinho, show de bola, né? Então vamos lá, então ficou só essa junta de válvulas aí, essa pendência, e aí assim que vamos, o serviço eu apresento ele num vídeo de sabadão, beleza? É isso aí, né, guerreiros? E desta maneira encerramos mais um vídeo do PDA, o seu canal de carros classe A, um PDA gasolina. Pedazinha gasolina, o Corolla desse aqui vale a pena, né? Porque a primeira coisa, eu acho ele lindo demais da conta. Show de bola? Gostou? Se inscreve no canal, dá like no vídeo. Buscando esse carro aqui, ó. Eu vou falar a verdade. Esse carro aqui, excelente carro. Excelente, viatura excelente. Só que é muito caro as coisas dele, tá? Amortecedor dianteiro é faixa de R$1.000 cada um. O coxinho do motor, o coxinho de câmbio motor é faixa de 600, 700, 800, não sei hoje. 1.000 cada um. Então, é difícil um pouco a peça pra ele. E é caro, mas dura a vida toda, hein? Quem acompanha o canal lembra que amortecedores eram originais quando eu os troquei. Beleza? Tem caiaba, mas aí, mesmo sendo caiaba, não é da peça mais barata, não. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.